amo. Eu tenho pouca vida. Comigo, vem quicando. Morre. Toma. O Justin Bieber destruiu o planeta. Ah, o Justin Bieber destruiu o planeta do site. Aí eles não iam reclamar, eles iam pedir autógrafo. Eu não vi se o Justin Bieber. Oh, Justin Bieber, tu destruiu meu planeta. Vem me dar um autógrafo. Pô. E eu fui ver agora há pouco. É? Ah. Não. Merda. Vai doer. Vai doer. Ah! Que merda! Sabe que não acho graça nenhuma nisso. Que sacanagem. Ui! E a magia?